Bom dia, pessoal. Bom dia, alunos. Bom dia, comunidade educativa do Santana. Bom dia, professores, funcionários. Todos aqueles que organizaram o 49º ELAS, a edição 2021, com a temática Construindo Pontes. Construir pontes é um processo lento, mas que nos leva a bons resultados. Então, construir pontes é um trabalho do ser humano e é um objetivo que nos leva a nos ligar com os saberes, com as pessoas, com outras realidades. Então, nessa temática de construir pontes, eu tenho certeza que cada aluno, cada professor, cada pessoa que fez parte desse processo de construir o 49º ELAS dê o melhor de si. Eu quero desejar parabenizá-los e, na abertura dessa temática, dessa edição 2021 do ELAS, eu quero deixar a minha gratidão a cada um de vocês e dizer que é dessa forma que a gente constrói uma vida melhor. Eu tenho certeza que, muito mais do que uma aprendizagem científica, vocês aprenderam a se relacionar melhor com as pessoas. Vocês descobriram o valor da construção de pontes na vida diária. Parabéns a todos, muito obrigada e um bom evento a cada um de nós. É com muita honra que iniciamos o 49º ELAS e recebemos vocês nessa manhã para prestigiar esse lindo momento preparado pelos professores e alunos do 4º e 5º ano. Os trabalhos desenvolvidos exploram os seguintes temas: o cuidado com o meio ambiente, a importância da família, a solidariedade, o cuidado com o outro, o diálogo, o respeito, o bullying e a gentileza. Seguiremos a sequência de apresentações, primeiro com o 4º ano e seguimos com o 5º ano. No projeto Madre Madalena, Deus Sempre Cuida, foi proposto na aula de ensino religioso que os alunos fizessem um desenho tentando expressar em qual momento, seja de felicidade ou de tristeza, Deus cuidou da sua vida. Ilustrações lindas e emotivas foram criadas. Vejam alguns dos lindos trabalhos. Calma tua alma angustiada, Deus está vendo tudo e vai responder. Não é do seu jeito, é do jeito dele. Deixa Deus fazer. Deixa Deus fazer. Deixa Deus fazer. Não importa o que está acontecendo, fica tranquilo, Deus está resolvendo. Não é do seu jeito, é do jeito dele. Deixa Deus fazer. Deixa Deus fazer. Deixa Deus fazer. Você não entende agora, mas amanhã vai entender. É melhor do jeito dele, então deixa Deus fazer. Quando ele cuida, tudo volta ao lugar. E quando ele cuida, te dá forças pra andar. Você não precisa mais temer. Enquanto tu adora, ele cuida de você. Cuida da tua casa, cuida da família, cuida do trabalho e da tua vida. Olha, não precisa mais se preocupar. Enquanto tu adora, Deus cuidando está. Enquanto tu adora, descobrindo o escotismo de forma híbrida, valorização da vida e preservação do meio ambiente. Os alunos do 4º ano, através de aulas expositivas e práticas,
em atividades interdisciplinares com as disciplinas de ensino religioso, ciências, educação física e língua inglesa, puderam conhecer, aprender e identificar ações realizadas no movimento escoteiro, que se baseia no aprender fazendo, vida em equipe, desenvolvimento pessoal e individual, entre outros. Vamos conferir? O escotismo é um movimento educacional voltado para jovens. Ele tem o seu projeto educativo baseado no método escoteiro. Esse método, ele se baseia em 5 pontos principais, que é aprender fazendo, vida em equipe, adesão à lei e à promessa, atividades progressivas, variadas e atraentes, e também o desenvolvimento pessoal e individual. No movimento escoteiro, os jovens são divididos por ramos. Ramo lobinho, de 6 anos e meio a 10, ramo escoteiro, de 11 anos a 14, ramo sênior, de 15 anos a 17, e o ramo pioneiro, de 18 a 21. Os adultos que trabalham no ramo, no movimento escoteiro, fazem um trabalho voluntário. Somos escoteiros. Somos jovens, adultos, milhares no Brasil e milhões em todo o mundo. Somos brancos, pretos, amarelos, descendentes de imigrantes, de indígenas, de povos de todo o mundo. Somos de muitas origens, de um só país, um grande movimento mundial que pensa no mesmo ideal. São as diversidades que nos unem em busca de um propósito em comum, construir um mundo melhor. Afinal, quanto mais escoteiros, melhores cidadãos. Professores de língua portuguesa, ensino religioso e língua inglesa, os alunos criaram lindos poemas em português e frases em inglês sobre os temas Família, bênção de Deus, gratidão pela vida e importância da solidariedade. Vejam que lindos trabalhos os alunos realizaram. Family is a blessing for God, but at the end, we all have to say goodbye. Ninguém sabe qual foi a primeira família, mas com certeza era cheia de alegria. A família é um berço que nos acolhe ao nascer, nos dá força e energia, nos abriga e faz crescer. Family is something beautiful that gives meditation and home. Minha família é muito interessante, pois ela até tem um elefante. Família é uma bênção de Deus.
Família é muito importante. É segurança. Faz felizes os dias meus. Um dia a mamãe me contou que eu era uma estrelinha que brilhava no céu. Cada vez que ela me via, seu coração uma flor florescia. A minha família é muito especial. Guardo todos no coração. Passar os dias juntos é muito legal. Por isso agradeço com uma oração. I love my family. Together eat. Her eat just happiness. Família é uma bênção que Deus nos deu. Entrou no nosso coração como um aperto de mão. A família é importante. Ela também nos protege. Ela é muito confiante. Quando cheguei a esse mundo, encontrei a família perfeita que Deus reservou para mim. Uma família bonita e a todos respeito. Minha família é a melhor. Gosto dela, pois ela cuida de mim. Minha família tem a bênção de Deus, que sempre protege a minha vida. Sou muito feliz e sortudo de ter uma linda família. Toda vez que volto para casa, sou recebido com muita alegria. I'm grateful to have a family. I have and this contagious. A família é o berço que nos acolhe ao nascer, nos dá força e energia, nos abriga e faz crescer. Minha família me dá alegria, é o lar que vivemos no dia a dia. Meus pais, quando preciso, me dão a mão. Eles estão sempre no meu coração. The family is important. A minha família é muito bonita e sempre me traz alegria. Ela é muito alegre e vive em harmonia. I thank God for so much joy. Thank you for my health, my friend and my family. The family is blessed. It is love every day. Thank you, my God, for all families. Tem família grande, tem família pequena, mas todos eles se amam. Isso não é um problema. Point, my family is dear. My family is my home. Thank you to my family. Eu peço a Deus todos os dias saúde e proteção para minha família através de oração. A minha vida é muito linda. Eu tenho eterna gratidão, amo brincar e estudar, é tudo de bom. Eu adoro me divertir e por isso sou muito grata pela minha vida. Gratidão por ser feliz. Tem que ter gratidão, porque senão vai ficar na solidão. Também sou grata por ter avós, ter bastante comida e ter roupas para não passar frio. I love my life. She is very fun. A vida é para ser vivida com amor e paz. Ela é construída. Nunca pense na partida. Oh, vida, vida linda, gratidão tenho por ti. Hoje eu agradeço eu viver e eu sentir. Cresça com sua bondade, não cultive a maldade. O seu esforço já é valorizado, você sempre será amado. Ser grato sempre, pois gratidão pela vida é o que devemos ter. A vida é bela, vamos viver ela. Viver feliz e no campo correr. Olhar para o céu e agradecer. Obrigada, Deus, por minha vida. Você é o guardião dela. Nela você pode modelar e o futuro para mim desenhar. Obrigada, Senhor, por me dar uma vida tão linda e fazer mais felizes os meus dias. Sou grato a tudo que tenho, pois a vida tudo ensina. Tenho vários amigos e companheiros que me ajudam e dão conselhos. I am so grateful for my life. A vida é uma bênção divina.
que deve ser medida nos pequenos detalhes, muitas vezes esquecidas na dor. Thank God for my life. It's fun and colorful and always be like it. Eu agradeço com muita emoção, fazendo uma linda oração. A vida é uma bela razão, que devemos viver com muita animação. The life is a very happy, playing with my friends. I am always learning and happy I live. O sentimento mais lindo da vida é a gratidão. Quando agradecemos, sentimos amor no coração. I'm really happy to be here and I have everything I have. A vida é um presente de Deus, um dom que Deus nos dá. Temos que ser gratos, temos que valorizar. The importance of the sympathy. Sympathy is an act of kindness, an act of good intentions. A importância da solidariedade. Entendo que a solidariedade é enxergar no próximo as lágrimas nunca choradas e as angústias nunca verbalizadas. Vinha passeando pela rua, encontrei uma família de cachorrinhos, tão pequenos e peludinhos. Adoravam ver a lua, esses pobres cachorrinhos. A importância da solidariedade é o que todos precisam entender. Ela leva à prosperidade, é o que faz a humanidade crescer. Olá, com muita alegria vim falar sobre o trabalho intitulado Preservar a Natureza é Cuidar da Vida. Durante a aula de geografia, os alunos foram incentivados a refletirem sobre os principais problemas ambientais e logo foram desafiados a construir um cartaz com propostas e soluções para esses problemas. Vamos assistir? Vamos juntos, amiguinhos, cuidar do meio ambiente. Devemos sempre lembrar do planeta da gente. Ação de Amizade dos Idosos do Lar Itajiba constitui-se a partir da leitura da encíclica do Papa Francisco. No capítulo do Bom Samaritano, os alunos escreveram mensagens sobre o Dia do Amigo aos vovôs do Lar Itajiba. Uma ação que mobilizou o bem, o sentimento de afeto, de respeito e que emocionaram a todos. Prestigiem conosco o belíssimo momento de fraternidade. Olá, meu nome é Laura Chefe Alefante Oliveira. Eu estudo no Colégio Franciscano Santana.
no quarto ano, turma 141. Eu tenho 9 anos e o nome do meu amigo vovô é José Brasil. A amizade, se não plantar, não nasce. Se não regar, não cresce. Se não amar, morre. Um feliz dia do amigo, um grande beijo. Laura. Tchau. Meu nome é Davi Mafin Gonçalves, estudo no Colégio Francisco Santana, quarto ano, turma 141. Vovô Osvaldo Doralino da Silva, gostaria de lhe desejar saúde, paz e harmonia. Amizade é um amor que nunca morre. Abraço, Davi. Eu sou Isabela Ferraz, do Colégio Santana, quarta série, turma 141. Minha mensagem para o vovô César Augusto da Silva. Olá, vovô César. Tudo bem com o senhor? Gostaria de dizer que o senhor é uma pessoa especial e muito boa. Por isso que eu desejo um feliz dia dos amigos e um beijo da sua amiguinha Isabela. Oi, vovô Adão. Tudo bem? Espero que sim. Eu me chamo Brenda Silva Vieira. Tenho 10 anos. Quando eu estava escolhendo o nome do vovô amigo para o propósito de trabalho, o seu nome me chamou a atenção por duas razões. Meu avô, já falecido, se chamava Adão e também era meu amigo. Ele era bem divertido. Espero que você seja divertido, querido e divertido como ele. Desejo com esse frio que seu coração seja aquecido com meu carinho e abraço. Que Deus te proteja. Abraço. Brian. E meu nome é Laura. Eu estou no Colégio Franciscano Santana, na turma 143. E eu queria desejar para o vovô Miguel Ângelo Chu um feliz dia dos vovôs e um feliz dia do amigo. Beijos! Com carinho, Laura. Oi, vovô Ariane Tigal. Eu sou o Pedro Fagão Dutra, da turma 143, do quarto ano, que estuda no Colégio Santana. Como meus dois vovôs, bisavô e o meu vovô, faleceram, eu ainda gosto de falar com pessoas idosas. Eu queria muito que essa pandemia passasse para eu encontrar você presencialmente e falar várias histórias. E a minha vó, que mora lá na fazenda, ela tem várias histórias. Quando ela era criança, adulta e jovem. Um grande abraço, vovô. Tchau. Oi, vovô Ademar. Bom, eu vim aqui do Colégio Santana, da turma 142 do quarto ano. Me chamo Maria Fernanda, mas você vai me chamar de Maria. E tá um friozão, né? E sabe por que eu escolhi seu nome? Porque é bem parecido com o nome do meu avô. Edgar. Edmar. É muito parecido. Então, eu vim te desejar muita sorte pra você, que o senhor esteja se cuidando. Muita saúde pra você, muitas felicidades. Um super beijo pra você. Meu nome é João Francisco. Eu vim dar um recado para o João Cândido. Eu quero que ele fique muito bem, permaneça mais tempo aqui na Terra, aproveite muito seus amigos e se cuide. Olá, vovôs! Meu nome é Marcela Pereira Michelotti, sou do Colégio Santana e estou na turma 142. Hoje eu queria falar, escrevi uma carta para vocês, que é o valor da amizade. Essa carta é pro vovô Antônio de Jesus Moreira, mas também pode ser para todos. Eu vou começar a ler a carta, não é só para o Antônio de Jesus Moreira. Pode fingir que são para todos vocês. Feliz é quem entende o valor da amizade, pois amigos são uma extensão da família. São pessoas que são nossos companheiros e parceiros. Na amizade não importa a distância, porque o coração estará sempre presente. Eu não estou aí com vocês, mas meu coração está. Eu quero desejar muita saúde para vocês, felicidades e que vocês fiquem com Deus. Tchau! Com muita alegria, iniciamos agora as apresentações dos alunos do quinto ano. É possível aprender matemática também através de desenhos, esquemas e produções escritas em diversos gêneros.
Na apresentação que veremos a seguir, os alunos foram desafiados a construir poemas envolvendo adivinhas para resolução de problemas matemáticos. Convidamos vocês a prestigiarem conosco essa linda apresentação. Matemática é a vida. Com a matemática aprendi a diminuir o rancor, a somar amor, a dividir maçãs, a multiplicar vidas, a razão de viver, a potência que a amizade tem. A matemática está sempre presente na nossa vida. Geometria da pizza. O plano é fazer pizza usando a matemática. Meu plano é saboroso, vou mostrar com essa temática. Em uma pizza, o plano é a massa. Com pontos, temos os salames. E os cortes das fatias são as retas, indicadas pelas letras betas. Os pontos ficam todos soltos. E a felicidade é trazida para todos. Nhaque, nhaque, nhaque. Isso é tudo tão geometricamente delicioso. Não é complicada, pois a tática é você ser dedicada. Na porcentagem, por exemplo, preste atenção, pois na hora da compra a vantagem é na promoção. Se Isa comprar uma camisa e fizer uma pesquisa, com o desconto economiza e leva outra coisa que precisa. 100 é o valor da camisa, 10% é o seu desconto. Então não fique indecisa. Pronto! 10 reais é o seu desconto. Um rio tem 200 peixes. Cada peixe tem duas nadadeiras. Em um encontro de dois rios, temos 400 peixes. Multiplicando dá 800 nadadeiras. A matemática não se pode errar. Se você resolver parar e nunca mais treinar, você vai se decepcionar. Porque o aprendizado será perdido, responda se tiver aprendido. 100 cachorros correndo, quantas patas você está vendo? 400 patas, está certo? Olhe mais de perto. Parabéns, você acertou o sinal que estudou. Na matemática basta se concentrar. Sem distração conseguimos fazer adição, subtração, multiplicação, potenciação, fração e muito mais. Se concentre porque a gente vai ter matemática na nossa vida eternamente. Não adianta não gostar, tu vai ter que lidar. Para gostar basta se concentrar e estudar. Não se iluda, estuda. Seja inteligente para seguir para frente e seguir contente. No meu sítio sou muito feliz, com a minha cachorrinha Imperatriz. Ela teve 10 cachorrinhos, eu vi patinhas de montão. Agora me diga rapidão, quantas elas são? Se cada cachorrinha tem 4 patinhas, são 40 patinhas de diversão. Cuidar da natureza é cuidar de nós mesmos e de quem amamos. Olá, eu sou a aluna de Lunardi, do Colégio Santana, e hoje eu vim apresentar a minha poesia sobre o desmatamento feita pelo nosso grupo. Devemos cuidar da natureza, pois sem ela não teremos mais leveza. A proteção ambiental com consciência é uma questão de sobrevivência. Trabalho de geografia, o desmatamento. As árvores são importantes para a nossa respiração. Por isso, cuide delas com boa preservação. Temos que salvar a natureza. O nosso país é rico, mas mata a sua própria riqueza. De geografia, o desmatamento. Feito por Lara Vacher Soares, Valentina Cantarelli, Valentina Capeleto, Marielle, Sofia Misdal, Sofia Saravia e Caroline Sada Schmidt. Poema do quinto ano, turma 151, sobre o desmatamento, dos alunos Augusto Castilhos, Augusto Lourenço, Diogo Fraga, Helena Lima, Helena Mendes, Giovana e Anthony.
a destruição da vegetação. O desmatamento da vegetação prejudica toda a população, então devemos nos preocupar para a vegetação não desmatar. Olá, vamos ver a seguir lindos trabalhos sobre a temática da família, retratada através da confecção de árvores genealógicas e versos, que combinados formaram um lindo poema na língua inglesa. Vamos conferir! Family is love. Família é amor. Family is love. Family is affection. Eu sou Miguel Luiz, acompanhando do Santos da Gama 152. Family is life. Family is education. Family is love. Family is everything. Família é tudo. Atividade interdisciplinar com as disciplinas de História e Ciências trouxe como objetivo analisar o modo de vida dos povos indígenas atualmente e sua relação com a preservação da água. Foram elaborados podcasts e, por meio de ilustrações, os estudantes representaram sua percepção sobre o uso sustentável desse recurso. Vamos prestigiar esse lindo trabalho! Olá, pais e alunos do Santana! Somos representantes do 5º ano e vamos falar e trazer algumas informações da importância da água para os indígenas.
A água é muito importante para todos nós. Para os indígenas, a água é sagrada e deve ser protegida. A água ajuda a liberar substâncias tóxicas no corpo por meio do suor e da urina. Por isso, é muito importante preservar ela. A água dos indígenas é sagrada, assim como o sol, a lua, as estrelas e as matas. Além de ser sagrada, a água é a fonte de muitos alimentos e boa parte da cultura está relacionada a ela. Mas algumas ações estão prejudicando as águas límpidas das lagoas, as águas cristalinas de rios e muitas outras águas. E a água pode não ser sagrada para nós, mas é muito importante também. É da onde tiramos energia, da onde filtramos água para beber, é de onde pescamos os peixes e muitas outras coisas. A água não é importante só para nós e os indígenas. Outras tribos e até animais precisam dela, no mundo todo. Até a terra precisa da água. Então eu poderia dizer que a água é sagrada para todos. A água é muito importante para os indígenas, por isso eles a consideram sagrada. Uma das suas lendas contam que a água surgiu pela tartaruga Aum, muitos anos atrás. Os antigos tomavam água do cipó e cortavam todos os dias sem parar. Eles bebiam com a família. Os homens e as mulheres enchiam a cuia grande com a água do cipó no mato e traziam para a casa. Os antigos foram caçar longe, na volta encontraram a tartaruga no mato. Eles estavam no barraco alto. Eles perguntaram para a tartaruga: "Você sabe fazer água?" A tartaruga respondeu: "Eu sei fazer água." Aí ela começou a cavar o chão, porque a tartaruga tinha casco duro e afiado. Ela foi cavando um buraco até encontrar água. Enquanto ela cavava, a água foi aumentando bem rápido. Quando chegaram em casa, contaram para as pessoas que a tartaruga fez surgir água a todos. Acreditaram. Logo pararam de beber água do cipó, ficando muito contentes porque a tartaruga fez fluir os rios. E é só isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Paz e bem. Quando pensamos as professoras de arte em língua portuguesa, os alunos confeccionaram fantoches com material reciclado e elaboraram textos para uma campanha anti-bullying. A campanha expressou-se através de um teatro de fantoches. Vamos assistir! Olá, amigos! Eu sou o Foxy e hoje vamos falar por que devemos combater o bullying. Todos sabem que essa atitude é errada, porque causa tristeza, vergonha e sofrimento nas crianças. Portanto, não ofenda, não machuque, não coloque apelido nos colegas e amigos. Pense que poderia ser você neste lugar. E é isso. Tchau! Bullying significa tirano, desumano, injusto e brutal. Quem pratica o bullying geralmente tenta ridicularizar, maltratar uma pessoa, fazendo o outro se sentir mal, triste e chateado. Colocar apelidos ruins, debochar ou até mesmo excluir alguém são coisas de pessoas que praticam o bullying. Isso tudo faz com que alguém se sinta inferior. Isso tem que acabar, pois pode causar ansiedade, depressão, transtornos alimentares. Diga não ao bullying. Bullying nunca mais. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou contar a história de uma lobinha que perdeu o brilho dos olhos. Era uma vez uma lobinha que tinha uma vida tão triste que perdeu o brilho dos olhos. Quando ela entrou em uma escola, ela fez uma amiga e também sofreu bullying. E isso dificultou muito para ela recuperar o brilho dos olhos. Quando a amiga percebeu que ela já tinha perdido o brilho dos olhos faz tempo, ela resolveu ajudar. O tempo foi se passando e o brilho dos olhos foi recuperando-se. No dia do aniversário dela, recuperou-se totalmente o brilho dos olhos dela. E assim, ela e a amiga dela foram felizes como nunca foram. Devemos combater o bullying. Bullying é quando alguém zomba de uma pessoa por algo que ela faz ou por sua aparência.
O bullying deve parar, porque ele já causa um enorme sofrimento para as pessoas. Atinge não só quem sofre diretamente, mas também todos que convivem com essa pessoa. Bullying é uma coisa desnecessária, que não precisa existir. Cada um tem seu jeito de ser. Bullying é uma humilhação, é chutar, bater, fazer provocações, colocar apelidos, zoar, ferir, etc. Também tem o físico, psicológico, verbal e virtual. Quando uma pessoa sofre o bullying, ela se sente rebaixada, sem defesa. Como podemos evitar o bullying? Podemos evitar o bullying respeitando as pessoas, respeitando as diferenças e aceitando um ao outro. Essas são algumas de várias dicas de evitar o bullying. Oi, crianças, tudo bem? Eu sou a senhora Gatinha e hoje eu vim aqui falar o porquê que devemos parar o bullying. Isso faz muito mal para a pessoa, pode deixar ela muito magoada e também pode deixar ela tão triste que ela pode tirar sua própria vida. É, e isso também afeta no desenvolvimento da pessoa, porque quando o bullying é no colégio, ela pode não aprender direito a matéria. Eu vim falar exemplos de bullying que você não deve fazer. O primeiro exemplo é chamar a pessoa de gordo ou magro e etc. O segundo exemplo é chamar a pessoa de muito escura, muito branca, muito amarelada ou muito alaranjada. O terceiro exemplo é chamar a pessoa de chata, feia, por causa de problemas estéticos, como lábio leporino, autismo, nanismo e síndrome de Down. Por isso, devemos dizer não ao bullying, porque essas pessoas não se sentem bem ao ouvir essas coisas. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Camila. E eu sou a Sara. Oi! E hoje a gente vai falar sobre o bullying. Então, vamos lá? Vamos! Então, vamos lá. Praticar o bullying contra alguém pode até parecer uma brincadeira inofensiva em um primeiro momento. No entanto, apontar qualquer característica do outro em tom ofensivo jamais será uma brincadeira. É, pode ter consequências que você nem imagina. Pare já com essa atitude! Oi, gente! Eu sou o Blue e essa é a minha amiguinha... A Pink! E hoje nós iremos falar sobre o bullying. Bullying é uma coisa feia que você não pode fazer. Por exemplo, eu sou azul. Eu sou rosa. Eu sou baixo. Eu sou alta. Eu uso óculos. Eu não uso. E daí? O que vale não é a beleza, é o que nós somos. O que nós somos por dentro. Oi, gurizada. Hoje eu vou falar sobre bullying. Mas o que é bullying? Bom, isso é quando você faz uma brincadeira com alguém que fale sobre as características físicas do colega. Desde o momento que a brincadeira magoou o colega, se chama bullying. Isso é feio e não devemos fazer. Se a gente ver alguém fazendo bullying com outra pessoa, ou se você estiver sofrendo bullying, tem que contar para a mãe, para o pai, para o seu responsável ou para o professor. Olá, meu nome é Tortuguita e hoje eu vim falar sobre o bullying. Não podemos fazer isso, machuca as pessoas e as magoa muito. Pode acontecer comportamentos agressivos e feios. Bullying é realmente uma coisa que você não deve fazer, pois isso ataca fisicamente e mentalmente uma pessoa. O cyberbullying é quase pior, pois nele você recebe ofensas, xingamentos e isso pode realmente atacar o psicológico de qualquer pessoa. Você é um aluno novo, não? Prazer, me chamo Rei. Qual é o seu nome? Prazer, eu sou a Alex. Na minha última escola, tinha vários amigos, porém meu pai conseguiu um novo trabalho. Tivemos que nos mudar. Sério? Que pena. Então eu e meu pai e alguns amigos podemos sentar com você no almoço. Rei, por que seu amigo está fazendo bullying com aquela garotinha? Eu não sei. Acho que é porque ela é pequenininha. Vamos conversar com ele. Gente, o que você está falando aquilo com essa garotinha? Não faça isso. Ela pode ficar triste. Eu tenho uma amiga que ficou depressiva por conta do bullying. Desculpa, agora percebi como o bullying faz mal. Não vou mais fazer isso. Oi, gente. Eu sou a Rapunzel. E hoje eu vim falar aqui um pouquinho sobre o bullying.
Isso prejudica muito a pessoa que está sofrendo bullying, porque a maioria das vezes estão falando sobre a pessoa. E isso faz com que ela acredite aos poucos no comentário e comece a não gostar de si mesma. Para nós termos uma noção, em nosso mundo apareceram 4.978 casos de bullying nos últimos anos. Para combatermos o bullying, é preciso paciência, porque mesmo com classes sociais diferentes ou cores de peles diferentes, somos todas iguais. Praticar bullying não leva a nada, e quando adultos, terá graves consequências. Espero que tenham entendido, gente. Tchau! Para encerrarmos o Elas dessa manhã, apresentaremos lindos preceitos pensados a partir da experiência interpretativa do livro Extraordinário, de R.J. Palácio. Os preceitos baseiam-se nas temáticas compaixão, respeito, amizade, empatia, solidariedade, vida familiar e social. Não ao preconceito e ao bullying e cuidado com o outro. Agradecemos muito a participação de todos, todos estão de parabéns e obrigada a todos que assistiram. Paz e bem! Preceito é uma frase, tem ensinamento. Meu preceito é: seja sempre quem você é. Não importa se você seja negro ou a pele branca, de outra raça, ou magro ou gordo, sempre seja assim, porque isso vai fazer você ser legal do mesmo jeito. Todo respeito é uma forma de amor. Ter empatia é se colocar no lugar do outro, procurando ajudar com muito amor, carinho e respeito. Faça a diferença na vida das pessoas, com palavras, gestos e atitudes. Pratique a empatia todos os dias. Antes de ser gentil com os outros, seja gentil com si mesmo para ter um mundo melhor com pessoas melhores. O amor é a ponte que ultrapassa qualquer barreira. No mundo em que vivemos, a aparência é o que menos importa. O mais importante é ser você mesmo. Ser honesto, ter caráter, ser educado e amar as pessoas assim como elas são. Seja feliz. Seja respeitoso. Isso valerá muito mais do que lhe custará. Se a sua opinião for capaz de desmotivar alguém, cale-se. Paz, amor e empatia. Pequenas ações formam grandes pessoas. Diga não ao preconceito e sim ao respeito. Diga não ao bullying. Bullying não se faz, se impede. A cada vez que uma pessoa faz bullying, outra fica traumatizada. Por isso, diga não ao bullying. Tenha sua família no seu lado. Sempre fale com sua família. Família é amor, esperança. Cuide bem da sua família. Sorria. Sempre agradeça por estar aqui, nesse mundo. Com amor você consegue tudo. As aparências não importam, o que importa é o que tem dentro de você. Família é o presente de Deus, agradeço pela sua todos os dias. Preceito tema: gentileza gera gentileza. O meu preceito foi: tudo que a vida dá é aquilo que um dia você deu à vida. Deus não olha as suas aparências e suas atitudes. Mas a aparência não importa, pois o sentimento está dentro de cada um e não pode ser visto, só sentido. Cada um tem um amor dentro de si, sempre devemos procurá-lo. Nunca julgue a pessoa pela aparência e sim aprecie o que ela tem dentro de si mesma. Aceite que os outros sejam diferentes de você. Pense antes de falar e agredir. Você não é melhor do que ninguém. Diga não ao bullying. Não devemos julgar as aparências das pessoas, e sim aceitar elas como são. Olhe o que as pessoas têm no coração, não a sua aparência. Amor gera compaixão, paz gera amor, e bullying é feio. Não importa a aparência, mas sim a gentileza. Seja amigo e verdadeiro.
e assim conquistará as pessoas ao seu redor. É com muita alegria e gratidão que hoje apresentamos mais um Elas, este encontro literário que resgata com muita especificidade as competências e habilidades desenvolvidas nos componentes curriculares do Colégio Franciscano Santana. O Elas é um processo educativo, imbricado de conhecimento e que com certeza faz a construção de pontes, as quais estabelecem caminhos de sucesso. Parabenizamos os alunos, as famílias, os professores e todos os setores envolvidos nesta construção. Parabéns!